just assumed I'd play the part of keeping you in the right direction. No matter how your confidence may fall, I'll be here as your foundation. And I say, hey, yo, just let it go. Your struggles won't remain. And I say, hey, yo, we're holding hope and wake up yesterday. So hold on to me. Hold on to me. Hold on, hold on. Começar a fazer o pensinho agora, aonde mais cedo eu dei aquela desbastada com a lâmina. Simbora. Isso aí, meio perigoso, devagar vai. Posso avançar mais pra lá. Tá bem fofo até. Aí sim. Eu posso ir todo pra cá. Isso aí, ó. A gente ganha mais umas duas ruas e canas aqui. Virada no mato que tá por cima, a sementeira que tá vindo, e choveu esses dias, não teve jeito. Mato vem. Vou pegar um pouquinho mais pra lá, ó. Levantar a grade inteira. Vamos fazer a volta aqui. Jogar a terra mais pra lá. Um pezinho. A terra mais para lá. Só baixar a grade. Aí sim, tá bem lá perto da estrada. Aí sim, uma cuidado com o poste. Agora que eu chegar lá, galera,
volto aí. Galera, de novo mesmo plano. Jogando sempre perto aqui, pra desbastar bem. Só que eu vim um pouco mais pra cima, porque aqui já tá bom já. Esse lá eu já posso chegar mais. Minha mãe, galera, na hora que eu fiquei no penso lá, fiz as manobras, ela ficou assim. Sentou hoje o Senhor nas ruas das dores, não tem muito tempo. Pensou que ia tumbar o trator? Eu ia pra trás e tava assim. E eu rezando? Chamando ajuda a guarda? Nossa Senhora, perfeito socorro. Ah, lá não tomba não, trator grande é difícil tombar. Se fosse tratorzinho pequeno, se o pneu fosse pneu estreito, ia tombado. Eu tinha mesmo. Ah, que vai dar pra perguntar três ruas, sossegado. Ah, pegar assim? Pegar rua assim, fazer assim. Tá vendo? O Gu pode fazer rua do jeito que eu tô falando, faz assim, ó. Vai ficar os cantinhos do poste pra fazer virada. Se a gente tivesse colocado esses postes aqui, dava pra jogar até lá na estrada. Isso aí, galera. Terminamos então, encerramos aqui. Chama o celular, galera. Fala, pessoal, tô com a grade novamente. Mas eu tô carpindo aqui aonde a gente preparou a terra, porque demorou um pouco aí pra vir plantar e tá nascendo os matinhos. Então a gente tá carpindo, mas tô fazendo diferente. Tô trabalhando só com meia grade. Como assim meia grade, João? O reboque da grade tá ajudando um pouquinho, porque eu não quero afundar, que já foi subsolado, já foi gradeado duas vezes, não tem por que afundar muito aqui, certo? Então, tô trabalhando só com meia grade, reboque da grade ajudando a grade. E por causa disso, tô puxando menos peso por causa do reboque, as bacias não estão entrando muito no solo, então fica bem leve aí para trabalhar, certo? Então eu estou trabalhando em primeira simples, lebre, está indo bem rapidinho, é só para dar uma carpidinha mesmo, os
matinhas que estão brotando aí. E como não tem que ter tanta disciplina, né, para fazer virada e tal, para deixar certo, tô usando uma técnica aqui que é muito legal, muito bacana. Se vocês quiserem utilizar também, dá para utilizar essa técnica durante o trabalho de gradeamento normal, certo? O que eu tô fazendo? Eu tô deixando o eito pro lado de cima, sem fazer, e eu comecei a pegar do meio da terra, certo? Por quê? Porque se eu for fazer certinho, das extremidades para vir pro meio, o que acontece? Eu vou ter muita virada, porque eu vou ter que fazer o cantinho de lá, o cantinho de cá e tal. Se eu deixo a diferença aí de duas grades e pego o par de baixo e começo a fazer a parte do meio primeiro, eu consigo depois vir fechando pro lado de baixo, que é pro lado da extremidade, pro lado da borda do terreno, certo? Aí eu evito a manobra. Então eu começo no meio e vou abrindo para as pontas. Então observem que a parte gradeada está para a esquerda. Por quê? Eu comecei de lá, estou vindo para a extremidade. Sem precisar ficar, para, levanta a grade, joga para trás. Como aqui estou trabalhando com uma profundidade já programada, eu programei aqui no controle remoto, eu vejo lá pela profundidade do pistão, do reboque da grade, certo? Se eu ficar toda hora tendo que levantar a grade para fazer manobra, eu acabo perdendo tempo aqui em regular o controle remoto lá atrás. Diferente de quando eu estou gradeando normalmente, com todas as bacias enfincadas no chão, porque daí eu aciono aqui o controle remoto de uma vez, certo? E ele faz serviço sozinho. Na hora que subir o reboque, ele desarma aqui, então não tem dor de cabeça. Porém, como eu estou trabalhando com meia grade, eu acabo tendo que deixar ajustado aí o pistão lá atrás. Então é isso aí, ó. Estou virando para a esquerda, fazendo as extremidades do terreno. Por isso, no começo, o trator, primeira simples lebre, então tá que nem se eu estivesse andando na estrada com ele, tá indo bem rápido. É só para tirar esse matinho de cima, porque senão eu vou ter trabalho depois, galera. Eu vou ter que passar um herbicida mais forte, ter mais cuidado na aplicação. Não que eu não tenha cuidado na aplicação, mas vou ter que ter mais cuidado ainda. Porque se ficar sementeira, a gente vai ter problema pelo resto dos anos. Vocês sabem como funciona a cana. Você planta hoje, né, esse ano, ela vai durar em média 5 a 6 cortes, se for cortado na mão. Se for cortado aí com a máquina, ela vai durar aí no quarto corte no máximo. Então, aí vocês podem perguntar, mas João, quando você vira para a esquerda, igual você já está virando, você não falou que o acabamento fica ruim? Fica ruim, galera. Porém, eu estou trabalhando com meia grade, como ela não está entrando muito no solo, o problema de acabamento é menor aqui. Pode virar a esquerda normalmente, não dá nada não. As estrias que vão ficar aí no solo são poucas. Galera, eu já fiz as extremidades, agora estou fazendo o meio. Para girar no meio até acabar. Parte de baixo lá, ó, todo nível de cima já. Eu não tô reprisando muito não, galera, porque vocês já viram bastante já esse serviço aqui. É bem metódico, tem que ficar repetido, repetido. É complicado. Aqui eu já tô fechando o meio já, ó. As pontas já foram feitas. É isso aí. Sei lá para mostrar para vocês a grade. Então, pessoal, vamos lá. O reboque tá no chão, certo? Mas o pistão, ele tá meia vida aqui, ó. Então o reboque segura um pouco a grade e ela não entra tanto no solo, que é como tá aí. É só para carpir mesmo o mato e vem junto. Isso aí. Esse vem tá aqui. Nice. Bora lá terminar o serviço. Isso aí, galera, vamos tocar o barco.
Olha onde eu tô. O trator aqui, ó, em cima da curva de nível, tirando os matos aqui, ó, tentando carpir os matos em cima da curva de nível. Tá, pense, não pense que vou ter que jogar mais pra cá, mas tem jeito. Vai aprender muito. Aí, ó. Olha como que a grade vai, ó. Ela vai carpindo em cima, né, ó. Isso aí. E assim a gente vai. Já estamos no nível aqui de cima. Falta um, dois, três. Só um, dois, três, quatro níveis. Faltam quatro. É que o de cima lá é pequenininho, então eu acabo nem contando. E essa semana vai ter plantio, hein? Eles vão vir plantar. Vamos ver. Vou gravar pra vocês. Aí sim, rapaz. Simbora. Tô trabalhando em primeira, simples, lebre. Tá bem rápido, certo? Porque já expliquei pra vocês que a grade ela tá sendo ajudada aí pelo reboque. Então dá pra trabalhar assim. Normalmente eu trabalho em reduzida, quarta, lebre. É uma marcha menos. Tô demarcando aqui esse nível. Não sei se eu vou ter que parar, levantar a grade e pegar lá de trás, ó. Vocês viram aí, eu fiz em cima do nível, né, tentando aí carpir os matos, estava em cima do nível. E infelizmente quando eu vou em cima do nível, para entrar no nível, fica essa marca aqui, ó, essa estria em cima do nível, certo? Então o que, que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que fazer uma nova marca, mas demarcando o pé do nível, né? Mas para mim fazer isso, não vou fazer com meia grade, não vou fazer com a grade inteira. Vou subir o reboque para fazer isso. Vou pegar lá da ponta de onde eu quero marcar o pé do nível, mais ou menos aqui, ó. Quer ver? Ó, eu quero marcar aqui, ó. Isso. Aqui. Vou baixar de tudo lá, ó. Até o reboque subir. Ó, o reboque subiu, certo? Grade inteira no chão. Vou manter a marcha. Primeira simples, leve. Só que eu vou ter que pisar. Vou sair na tartaruga pra sair bem. Depois, na hora que embalar, eu pego na lebre. Embalou, lebre. Simbora. Agora eu vou demarcar o pé do nível. Bora lá. O trator também puxa, ó. Em primeira, simples, lebre. Ele puxa também, ó. Só que você acaba forçando um pouquinho mais ele, né? Como eu só tô fazendo o pé do nível, então não tem problema, não. É até bom. Vou dar uma forçadinha no motor de vez em quando. Vou demarcar o pé do nível. Exatamente. Isso aí, ó. Olha a estria que fez lá em cima, ó. Primeira passada. Porque tá fazendo bem em cima do nível mesmo, né? Agora eu vou fazer a estria aqui embaixo pra demarcar o pé dele. Beleza. É isso aí. Galera, já tô no último nível. Comecei ele, né? Ó. Tô fazendo a parte aqui de cima do nível. Essa parte que a grade fica. Ah, olha como fica a pensa aqui, ó. Aí sim. Da grade. Fazer o pé do nível agora. Marcar ele. Agora, tô terminando, olha lá.
Creuza, Creuza.